Este é o Frente a Frente com a Justiça, um programa da APAMAGES, Associação Paulista de Magistrados, que tem por objetivo aproximar o Judiciário de São Paulo do cidadão. E não há uma justiça mais próxima do cidadão que a justiça eleitoral. E é por isso que nós temos o prazer de estar na companhia uma vez mais do desembargador Walter Guilherme, que acaba de ser eleito presidente do Tribunal Regional Eleitoral aqui no estado de São Paulo, com a difícil missão, doutor Walter, de administrar um pleito eleitoral que parece com ingredientes explosivos, candidaturas muito acirradas. Há muito tempo que o país não conhece um acirramento eleitoral tão grande, com candidatos polarizados, aí um aparente horizonte de conflito. E como é que a justiça vai estar para receber esses conflitos, para processar esses conflitos? O ápice da justiça eleitoral, a missão para a qual ela foi criada, é a realização das eleições. Desde o Código Eleitoral de 1932, que nós tivemos no Brasil a judicialização da matéria eleitoral, ou seja, entre nós, cabe ao Poder Judiciário organizar e realizar as eleições. Isso ele o faz desde o primeiro momento, que é o cadastramento do eleitor, até o último, que é a proclamação dos eleitos. E nos anos onde a eleição, sobretudo numa eleição geral, certamente que a justiça eleitoral se vê a braços com questões mais tormentosas. E nessas eleições especialmente, porque nós estamos assistindo um acirramento eleitoral, uma disputa bastante intensa, creio que vai ser uma disputa densa entre os candidatos, e este acirramento na disputa, essa forma de os candidatos trazerem à tona os seus programas e conquistar o voto do eleitor vai gerar naturalmente conflitos. E caberá à Justiça Eleitoral, então, dirimir esses conflitos. Mas a Justiça Eleitoral de São Paulo está plenamente preparada para levar a bom termo as eleições deste ano. Doutor Walter, parece uma dificuldade muito grande para o eleitor e para o contribuinte compreender uma situação. A Justiça Eleitoral brasileira exporta um modelo bem sucedido de velocidade, de confiabilidade, de segurança. As urnas eletrônicas foram um verdadeiro marco. A agilidade em que se analisa um pedido de cassação é uma coisa muito mais rápida do que a justiça comum. É possível sonhar algum dia dessa velocidade, dessa modernidade que foi implementada na justiça eleitoral, ela ser transposta para a justiça comum, dando eficiência, dando mais celeridade na análise dos pedidos? Este é um sonho. Naturalmente que a justiça eleitoral, mercê de suas características, tem que ser mais célere. E as leis, nesse sentido, ajudam. As leis e as resoluções do TSE que regulamentam o pleito. Então, nós temos prazos muito mais curtos, nós temos advogados bem especializados, que enfocam exatamente a matéria, temos juízes bem capazes, mas exatamente em função dessas características, não se pode dizer que a justiça eleitoral poderia exportar para a justiça comum esse know-how. Porque a justiça comum tem problemas muito mais sérios, mais sérios, sentidos muito mais intensos e extensos. E até lembrando, né, doutor, não é? Em São Paulo é acumulativo, o juiz eleitoral é o juiz da justiça comum. Exatamente, o caso de São Paulo, o caso do Brasil todo, nós temos na composição do TSE e dos TREs a maioria de juízes, ou pelo menos de afeitos à matéria judiciária do ponto de vista de carreira. Mas, então, essa experiência que se tem na justiça eleitoral, alguma coisa poderia ser aproveitada na justiça comum. Mas não há como mesmo transplantar a celeridade da justiça eleitoral para a justiça comum. Doutor, o senhor acredita uma outra queixa, e as pessoas têm dificuldade muito grande claro. De compreender, quem cria a lei eleitoral é o legislador, que é eleito pelo povo, e ele às vezes fala, não vou fazer tão rígido, porque senão pode até me prejudicar. Olha, a questão de financiamento, há vários campos que eu queria me aprofundar até com o senhor. Mas, no primeiro momento, o senhor não acha que faria diferença, por exemplo, a gente ter uma legislação eleitoral criada por quem dela não se beneficiasse? Por exemplo, a legislação eleitoral só poderia ser alterada ao fim de uma legislatura, não em curso, com algumas mudanças que parecem feitas sob encomenda?
É verdade, claro, o legislador, ou seja, o deputado ou senador, é sempre um candidato à reeleição. Então ele procura o melhor caminho para ele ser eleito, que às vezes não é o melhor caminho para a sociedade e para a justiça eleitoral. Mas não vejo de outra forma, não vejo como nós pudéssemos, em relação à justiça eleitoral, dizer que quem produziria a lei não fosse o Congresso Nacional. Há de ser o Congresso Nacional. Há uma boa situação nesse aspecto, no sentido de que a Constituição dá ao Tribunal Superior Eleitoral a faculdade de editar resoluções. Uhum. As resoluções se equivalem à lei. As resoluções, evidentemente, têm que ser adstritas à Constituição, podem até ser objeto de ação direta de inconstitucionalidade. Então, o que se tem percebido é que o TSE procura, às vezes, temperar esta ideia de facilitação para as candidaturas, nos tornando mais rígida a ideia de eleição, mercê dessas resoluções. A resolução, não digo que ela seja interpretativa da lei, mas, de uma certa forma, pode ser. Então, o TSE, penso, tem condições, e o faz muitas vezes, de tornar mais necessária, de tornar mais efetiva a aplicação da lei eleitoral, dando a ela uma interpretação um pouco mais rígida do que talvez dessem a ela os próprios congressistas que a fizeram. Mas creio que este é o melhor sistema, não há como impedir o Congresso Nacional de legislar sobre direito eleitoral. Tá certo. Doutor, e financiamento de campanha? Que é uma questão tormentosa. O senhor imagina o juiz, que ele já tem uma infinidade de atribuições, ele também precisa ser um pouco contador para ver a contabilidade, o que é caixa 2, se isso podia ser um determinado doador, se ele poderia ou não doar. Como é que é esse cotidiano desse magistrado que cada vez mais precisa fechar as brechas, né, para um financiamento, para poder manter o equilíbrio, né, numa eleição? O que se pretende com relação a financiamentos é que ele seja o mais transparente possível, para evitar um dos grandes males da eleição, que é o abuso do poder econômico. Ora, todos os tribunais eleitorais, e a começar do TSE, possuem uma estrutura, um corpo de funcionários que analisa essas contas, que verifica essas doações, enfim, todo o dinheiro que transita pelos partidos políticos, a doação aos candidatos, o que eles gastam, a prestação de contas. E o juiz, naturalmente, ele tem, então, essa estrutura técnica dos tribunais para se apoiar quando vai fazer o julgamento das contas. Então, isso é muito importante nos tribunais mesmo. Esse grupo de funcionários que são especializados para verificar, do ponto de vista contábil, como se deu tal qual doação. E aí a lei, ao estabelecer limites, aí sim cabe ao juiz verificando e acreditando nos laudos desses funcionários ou dessa equipe de funcionários, decidir. Isso é muito importante para os tribunais no tema de doação de campanhas, porque de fato o juiz pode não ter conhecimentos dos mais aprofundados e não ter condição de verificar do ponto de vista contábil, financeiro, rastrear o caminho. E esses órgãos possuem. Tá certo, doutor Walter, vou pedir licença para o senhor. Sim. Nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos. Estamos de volta com o Frente a Frente com a Justiça, nessa oportunidade esclarecendo dúvidas sobre as eleições que se avizinham. E para isso nós estamos aqui com o presidente do Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, desembargador Walter Guilherme. Doutor Walter, muitos países tentam implantar, a gente viu um exemplo emblemático, a eleição dos Estados Unidos, vencida pelo George Bush, quando se instaurou uma verdadeira crise político-institucional muito grande. Alguns até afirmam que houve, abre aspas, uma fraude na eleição, que quem deveria vencer, na verdade, seria o Al Gore, vice-presidente, pela contagem de votos. Um sistema muito complexo que demorou mais de mês para poder ser solucionado. Isso chegou até a Suprema Corte, para saber se o voto havia sido contado adequadamente na Flórida, se cancelaram ou não. E no Brasil